A Inova Unicamp marcou presença nesta semana no 2º Anshan Talks, Festival de Tendências de Inovação, realizado pela Câmara Americana de Comércio. Um dos pontos altos da participação foi o encontro com investidores, que contou com o apoio da Inova, Incamp e Sebrae na organização. A iniciativa promoveu uma tarde com pitches de startups ligadas à incubadora de empresas de base tecnológica da Unicamp e parceiros de universidades internacionais. Buscando tornar o ecossistema de empreendedorismo e inovação ainda mais robusto, a agência também apresentou seu trabalho em um stand, onde empresas puderam conhecer como é possível trabalhar em parceria com os laboratórios da universidade.